filmando? Eu. Quer filmar? Bota na mão. Assim. E fica segurando. E não bota o dedo na frente. Aí. Fica, vai filmando. Entendi. A menininha não pode. Não? Não. Ela só tá com o lado do gatinho. Mas é que tá frio aqui. Mas aquela menininha tá com a blusa de gatinho. É? Não tira que a tua mãe vai ficar brava comigo. Deixa chegar a tua mãe. Espera um pouco.